E aí, galera, nós vamos aqui agora dar um rolezinho aqui, ó. Né? Ando na xícara, não, né? É. Olha aí, ó. Vamos tomar um mingauzinho de milho agora mesmo. Me deram chuto de panelão, viu? Galera, vamos ali. Cuidando nós ali, ó. Nós estamos indo lá. Entendeu? Desse jeito mesmo, vamos lá. Rapaz, no frio. Frio que aqui em casa nós moramos, parece que é uma geladeira. Vamos aqui na... Vai, deixa eu aparecer aí, moço. Aí, ó. A mãe da fogueira, eu falei que nós vinha pra fogueira hoje. Aí, fogo aqui, ó, tô reunindo aqui, ó. Fogão. Aí nós vemos pra aqui, ó. Um evento. Olha aí, dona Rita. O fogo tá esquentando mais. Olha lá. Bonito, né não? Topzera, moço. Você é maluco, bonito demais. Fogão. E galera, agora chegou a hora boa de comer, né? Pra nós ir embora. Aí. Vai,